Falei de como estruturar um modelo de negócio utilizando o Business Model Canvas. Então, falei do início dele, né? Você deve começar com a proposta de valor única, apresentar isso para um público-alvo específico. Aí você tem que entender quais são os canais e como que será o relacionamento, como que você vai entregar essa proposta de valor, né? Onde que você vai estar presente, sites, redes sociais, como que a pessoa vai entrar em contato com você, vai ser por e-mail, vai ser por telefone, vai ser por WhatsApp, onde que você vai ter ponto físico, enfim, todos esses pontos de contato, relacionamento, como que vai ser essa entrega de valor em termos de relação mesmo com o cliente. Depois você tem que pensar quais são as atividades-chave do seu negócio, né? Que vai, para o seu negócio existir, né? Para essa proposta de valor ser entregue lá, o que que precisa ser feito? Você vai precisar de comunicação, marketing, criação de conteúdo, enfim, tudo que for necessário e vendas, em termos de atividades principais. Depois, os recursos principais, chave que você vai precisar, seja pessoas, equipamentos, ferramentas, enfim, tudo de recurso. Depois você tem que olhar para as parcerias, né? Quais são os stakeholders aí, interlocutores que você vai poder ativar para conseguir alavancar o seu impacto com esse negócio. E na base vem como que você quais são a estrutura de custos, né? Custos fixos, custos variáveis, investimentos iniciais. E por último, como que é o modelo de remuneração, né? Como que são as formas que você vai ganhar dinheiro. Então, isso tudo fica numa página apenas e deve ser muito flexível para você conseguir mudar rápido em função das validações que você fizer. E isso leva ao próximo passo, que é a questão do MVP. E o MVP, que quer dizer, quem não pegou no início, né? Minimum Viable Product, é o produto viável mínimo que vai entregar a sua proposta de valor para o seu público, para que você consiga validar que tem gente disposta a pagar pelo que você está oferecendo. Porque um grande risco que existe hoje é você se apaixonar pela sua ideia, pelo seu produto, achar que ela é incrível e quando você vai para o mercado, ninguém compra. Eu vou dar a experiência de um primeiro curso que eu fiz, que era um curso que eu estava montando para mim, né? Eu estava apaixonado pelo conteúdo, era a época que eu estava falando muito de nomadismo digital, e é um curso que se chama Hackeando Sua Viagem. Esse curso, ele nasceu com a ideia de falar sobre todos os aspectos da viagem, desde passagens aéreas, hospedagens, milhas, documentos, programas locais, que você mala, acessórios, enfim, tudo, tudo, tudo que um ser humano poderia pensar sobre viagem. Já tinha desenhado a estrutura do curso, estava amarradão, foi incrível, estava top. Só que aconteceu? Eu fui para o campo de batalha, muito apaixonado pelo produto, achando, não, vai ser sucesso, tal, tal. Chegou lá, fiz um lançamento semente, né, um lançamento mais tranquilo. E acabou que não vendeu muito, vendeu muito pouco. Aí eu falei, caramba, mas a sorte foi o quê? Que eu não tinha criado o curso, o produto inteiro, já tinha desenhado, escrito, já estava bem mapeado todos os conteúdos, mas eu não tinha produzido tudo ainda. E aí eu resolvi pivotar e fazer o Hackeando Sua Viagem muito mais voltado para aquilo que a galera precisava e buscava, que era passagens aéreas, programas de milhas e hospedagem. E mesmo assim, trazendo todo o conteúdo que eu trouxe dentro desses pilares, eu vi que o público que eu estava falando naquele momento, muita gente nem sabia direito o que era Airbnb. E eu estava indo no nível de detalhamento das técnicas mais detalhadas para você conseguir negociar preço no Airbnb e tal. Então, eu estava tão apaixonado e cego pelo produto que eu esqueci de validar a transformação, a dor, de ouvir mais o meu avatar. E aí eu mudei tudo, o curso ficou redondaço, ficou animal, mas mais focado naquilo que a galera estava buscando, que a proposta da transformação era viajar mais, gastando menos e acumulando experiências mais inesquecíveis de viagens, né? E a galera estava muito focada no viajar mais, gastando menos. E aí 80% disso, da expectativa da galera, era em torno de comprar passagens aéreas mais baratas. Então eu foquei nisso e só mostrando aqui um erro.
foi mal que eu cometi por estar apaixonado e cego pelo produto. Então, é muito importante, desculpa, vocês terem cuidado para sempre olhar para o que o seu cliente precisa, o seu avatar, tá bom? E aí, uma vez que você faça isso, você vai desenvolver esse produto mínimo, né, que nem o fundador do LinkedIn, ele diz que você, se tem orgulho de algo que você está lançando, quer dizer que você lançou muito tarde. Então, você precisa de velocidade nesse início, você precisa validar rápido, errar rápido, aprender rápido. Porque quanto mais rápido for a sua curva de aprendizado, mais fodástico vai ser o seu produto final. Porque você precisa passar necessariamente por esses ciclos de desenvolvimento de aprendizado. Tá? Então, o MVP ele tem essa função que vem lá do Lean Startup, né, do Startup Enxuta, um livraço fundamental para todo mundo que está buscando empreender, do Eric Ries. Então, é uma bíblia aí que traz muito esse conceito de como criar o MVP e esse processo de validação.